influencia não só o salário de quem ganha o mínimo, mas também os benefícios de 21 milhões de aposentados. É isso que a gente tende a ver ao longo desses próximos meses. Empresas debatendo e lutando para cá com esse tipo de aumento no salário mínimo, ao mesmo tempo que o governo vai ter que também lutar para se fazer viável esse aumento para a questão de pensões, de aposentadoria. Já o governo comemorou o aumento real de 76% do salário mínimo desde 2003. E a Rose, o dinheiro a mais que vai ganhar no ano que vem. Vai ser bom para mim. De janeiro a novembro, as contas do setor público registraram o maior rombo desde que o Banco Central começou a fazer esse levantamento em 2001. Ontem a gente mostrou os números relativos ao governo central. O dado de hoje é mais completo porque ele inclui as contas dos estados e dos municípios. Vamos ver então. Em 2015, governos das 13 esferas e as empresas estatais gastaram